Salve galera, salve, aqui quem fala é o Nico, eu sou aqui com mais um vídeo pra vocês. Rapaziada, é o seguinte, é um vídeo muito especial aqui. Tamo pra testar a demo do Resident Evil 4 Remake, que foi disponibilizada há pouco tempo e foi muito difícil me esquivar dos spoilers, porque muita gente já tava fazendo vídeo. E eu esperei ficar de noite até pra conseguir gravar pra vocês, pra ficar um climinha mais top. Tô até gravando com o FaceCam, tá tudo bem improvisado aqui, cara, mas o que importa é a intenção de jogar esse jogo, que eu tô muito empolgado pra conhecer. E vamos lá, mano. Resident Evil 4 Chainsaw Demo. Pelo que eu vi nas opções ali iniciais, né? O jogo tá dublado em português. Então isso vai ser muito interessante, ó. Muito interessante. Cara, não vou nem mexer mais nada, mano. Já tô tudo. Só vamos. História principal. Novo jogo. E partiu, mano. Vocês estão comigo aqui, né, cara? Ó. Pelo que eu fiquei sabendo, essa demo não tem limite de tempo. Então a gente pode apreciar o máximo que a gente puder até o finalzinho da demo aqui. Então, esperem um vídeo um pouquinho longo, tá? Não que seja difícil de ver vídeo longo aqui no canal, mas esperem um vídeo mais 30 extenso. de setembro de 98. É um dia que eu nunca vou esquecer. Foi quando o policial em mim morreu. E naquela noite, Raccoon City foi obliterada, graças às armas biológicas da Umbrella. Eu consegui fugir, mas muitos outros não tiveram sorte. Fui convidado depois para um programa ultra-secreto do governo. Não que eu tenha tido escolha. Treinamento, as missões árduas quase me mataram. Mas pelo menos me distraíram do resto. Se desse para esquecer aquela noite, a dor, por um segundo que fosse, dessa vez pode ser diferente. Tem que ser. Ok, é. Faz 6 anos desde que Leon S. Kennedy sobreviveu ao incidente de Raccoon City, uma catástrofe biológica sem precedentes, causada pela Umbrella Corporation. Depois de se tornar um notável agente especial, recebe a missão de localizar a filha desaparecida do presidente. A busca o levou a uma vila isolada na Europa, onde, segundo informações, a moça foi vista pela última vez. Nem mesmo os traumas anteriores de Leon o prepararam para o pesadelo, para a insanidade que encontraria ali. Veja por que está demorando tanto. Tá, vamos lá, rapaziada. Meu Deus, cara. Será que seria aqui que a gente encontraria o cachorrinho? Que eu me lembro de ter uma placa dessas aqui quando a gente tá prestes a encontrar ele. Mas pera, vamos lá, mano. Vamos explorar, cara. Não tô com pressa, não, mano. Tá, o cenário tá bem diferente, né, cara? L3 ou R1 pra correr. É correr mesmo, hein? Que é isso aqui? Ô, Fortnite, não vem não, cara. Tá, o bolinha baixa. Beleza. Pô, o Fortnite veio notificação bem na hora, mano. Vacilão. Ignora, ignora. Tá, tipo, tem uma volta Será por que ele foi aqui. muito longe? De quem que ele está falando? Será que é os policiais?
Ah. Mataram o servo, mano. Violentamente, hein? Tá, bolinha pra agachar. Ouvi alguma pessoa andando aqui. Aqui temos uma cabana aqui, ó. O cenário tá bem diferente, cara, do jogo original, né? Mas é normal mesmo de acontecer isso, né? É um jogo, um remake, cara, então tem que... A gente tem que entender, ó, a mudança, né? Tá muito bonito, cara, por falar nisso. Vou dar uma volta aqui nos cantos, né, pra ver se a gente acha algum item. Tá, não tem nada por enquanto. Vamos entrar na cabana aqui. Eu chego entrando já, mano, nem dá um toque-toque ali. Ah, cabana, pô. Será que já é aqui mesmo? Alguém em casa? Deixa eu aumentar o volume aqui. Aí. Tem uma porta aqui. Opa, amuleto rudimentar, o julgamento está próximo. Arquivo obtido. Cara, essa casa tá com muito barulho, né, mano? Tem alguém ali, ó. Não tem? Não, tô moscando. Tá, vamos lá. Nossa senhora. Calma, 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 calma. Caraca. Tá, o ambiente tá muito dark, né, mano? Tá, aqui tá trancado. Não tenho a chave. Chegar entrando assim. Busco a um polícia. Vino aqui? Viviremos contigo por sempre. Porque nos Isso, irmão? Não é nada bom. Chave do chalé do caçador. Toma essa bicuda aí, mano. Eu nem fiz nada, hein, rapaziada. Ó, faquinha no L1. E é isso que eu queria, irmão. Caraca, que bicuda, hein, Leon? Aí sim. Nossa, que fedor. Credo. Credo, que nojo. Pô, será que foi esse maluco aqui que matou o servo lá fora, velho? Não é difícil, né?
cara brutal. Distintivo policial. Corporação de Polícia Nacional. Mário Fernandes Castanho. Policial. Eu não lembro, cara, se a gente chega a saber o nome dos policiais lá do Resident Evil 4 original. Realmente não me lembro. Mas aqui tem nome, né? Tá, vamos sair daqui. Ah, ok. Vamos usar a chave. Rato, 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 mato, mato, rato, mato, rato. Desculpa. Quebrei todo o clima tenso aqui, né? Tá tranquilo, tá tranquilo. Pera aí. Que porra tá acontecendo? Que foda, mano. Tava saindo som aqui no controle, tá ligado? Aquele ele morreu brutalmente mesmo, né, cara? Sem maldade. Com maldade, quer dizer, né? Tá, o jogo agora. O que foi isso? Nem fudendo. Isso só piora. Achei que você tinha morrido, pô. Agora morreu. Caraca, mano. Cadê minha mira laser aqui, mano? Os caras estão lá fora. Nossa, que... Apertei o botão errado, mas tudo bem, ó. É, triângulo é o inventário, beleza? Ó, oh, mapinha, caso você se perca, confira sua posição atual e seus objetivos no mapa. Caso tenha um mapa do tesouro, também é possível ver localização dos itens escondidos. Tudo bem. Arquivos. Comunicação sem dados. Fabricação. Ah. A gente vai conseguir fabricar munição agora, né? Interessante. As ervas a gente já tá acostumado, né? Verde com verde, verde com vermelho, verde e amarelo. O mix, né? Legal. Tá, foi mal, rapaziada. Apertei o botão errado aqui. Eu vou ter que ir pra lá ali, ó.
Boa. Peguei uma erva. Ninho, aqui é o Condorum. Rangan, aqui, qual a situação? A filha do presidente, a bebê águia. Ela deve estar no vilarejo. As informações estavam certas. Ótimo. Tem que localizar um lago próximo. Ela pode estar lá. Entendido. Eu vou ver o que eu descubro. Não demora. Algo aconteceu com o povo daqui. A minha escolta. Eu tenho que ir. A gente se fala. E vou dar o meu jeito. Cheguei. Toma bala. Vacilão. Muito bem jogado. Ai. Doeu as costas, hein, rapaziada. Tá legal. Mano, deixa eu dar uma olhadinha aqui só no... nas opções aqui rapidão. Cor de retículo, mira laser. É que a mira laser não acionou, mano. Eu achei que tava desativado, mas tá ativado aqui sim. Enfim, não importa. Vamos continuar então. Tá, já começou. Mano, a demo começou bem, bem foda, hein, cara. Com certeza, né? Que teria que começar foda, né, mano? A ponte aqui, ó, cheia de sangue. Foda que eu tô sem nada de munição, cara. Só 5 balas. Tô muito ferrado. Ah, tem um barril aqui. Boa, munição de pistola. Cara, o interessante, mano, dá uma olhada aqui pra vocês verem. É o mesmo design da munição do Resident Evil 4 original, mano. Mesmo design. Até da shotgun, mesma coisa. Que massa. Dá uma examinada aqui na pistola. É o mesmo modelo também, não é? Da pistola do original. Não lembro muito bem de cabeça agora, mas... é bem parecida. Eu vi um barulho dos caras conversando ali. Tá, pólvora. Muito bem. Tá, tem a máquina de escrever aqui que a gente não consegue escrever. Talvez a gente tenha que achar o item, né, pra salvar o jogo. Não pode ser. Não, não pode ser. Não acredito. Tem que ser outro lobo, mano. Eles não matariam um lobinho, mano. Não, você é louco. Mais munição boa.
Mano, não acredito que é o lobinho, velho. Não pode ser, mano. Tá, vamos lá. Tem muito barulho aqui, mano. Os caras estão aqui, certeza. Opa. Dinheiro, né? Pesetas. Rodro! Empieza a rezar! Voy a hacer picadillo. Você acha que sou trouxa? Você acha que eu sou trouxa de cair uma dessa? Bocó. Caraca, mano, vocês viram que o cara já tava se transformando ali já, mano? Só não sei se ia sair as plagas dele já na hora, né? Acho que não vai sair tão cedo, né? Provavelmente vai aparecer as plagas bem mais pra frente, quando anoitecer, pá. Ou não, né? Não sei se eles vão mudar isso também. Do jogo original pro remake. Tudo é possível, cara. Tudo é possível. Tem alguém aqui? Tem! Bom. Granada de atordoamento. Famoso Flash. Mano, não sei se vocês perceberam, mas é... Vocês já devem estar sabendo que tem um sistema de... Como que eu posso dizer? É parry, né? Que o inimigo vai atacar você, você vai lá e... Pshu, dá um... Contra-ataque, né? Mais ou menos. Eu acabei fazendo sem querer ali, vocês perceberam, né? Desculpa, mano, eu pulei tudo aqui, cara. Atalhos para armas, você pode definir... Então, então, mas pode ser acelerado. Ah, tá, entendi. Então a gente pode fazer isso aqui, ó. Não, calma aí. Nossa, que delícia. Interessante que a faca agora não é um item, né, secundário, assim. Ele fica no inventário. Então a gente pode fazer uma ervinha aqui, ó. Fazer, né? Tá bom, tá certo. Opa, calma. Deixa isso aqui aqui. Munição pra cá. Agora deixar as coisas bem separadonas assim, mano. Até a gente achar mais coisa. Tá. Registrar atalho. Na verdade, mano, eu vou deixar o atalho aqui, ó. Porque a faca que tá... Ah não, a faca tá no L1. Nada a ver. Deixa aqui então. Granadinha pra esquerda. E pistola pra cima. Fechou. Foi mal, rapaziada. Acabei pulando ali na... Os diálogo... Diálogo não. Os tutorialzinho ali, né? Foi mal mesmo. O sangue ferveu. Tem bastante munição, pelo menos. Dá pra gente se virar um pouquinho mais. O que caiu aqui? Ok. E lá vamos nós. Para, para,
Puta merda! Cacete! A galinha. A véia. Caramba, velho. Recursos P. Pra fazer munição. Bom. Bom, muito bom. Se eu misturar esse recurso aqui, ó, com a pólvora, né, a gente faz munição de pistola. Mas a gente consegue fazer de 12 também, ó. Só que a gente precisa de mais pólvoras, né, no caso. Beleza. Foi uma interrupção, rapaziada. Deu um barulhinho ali no computador. Tava acabando a bateria. Acabei esquecendo de conectar o notebook na tomada. Mas ok, vamos continuar aqui. Nem vou fazer nada por enquanto. Beleza? Vou manter assim mesmo. E... Mano, eles estão muito perto, mano. Eles estão muito perto. Tá, preciso de uma chave. Mano, ele sabe que eu tô aqui já? Merda, sabe? Sai. Boa.
invadindo os donos. Atrás de ti, imbécil! Pode ser brincadeira. Aí vai. Param de vir. Vocês estão indo? Pro bingo? Caraca, mano. Beleza. Puta que pariu, velho. Disponível em 24 de março de 2023. Finalzinho do mês agora, né, cara? Dá pra lançar já. Meu Deus do céu. Rapaziada, essa foi a demo de Resident Evil 4 Remake aqui no canal. E...
Mano, eu amei. De verdade. O jogo tá muito. Tá muito tenso, tá ligado? E os as mecânicas, né, de controles novos também. É, aquela questão de agachar, de fazer o parry ali, né, com a faquinha, que eu acabei fazendo sem querer ali no cara. Que eu fiz intencionalmente também contra o maluco da Serra Elétrica. Mano, é muito insano, muito insano. Teve até um momento ali que a gente acionou uma coisa de fogo que caiu na vaca ali, né? Que eu tinha visto num trailer que ela pega fogo e começa a matar todo mundo ali. Eu não sei se acabou acontecendo, porque eu não cheguei a ver. Mas a gente acabou acionando aquilo, né? E tem muita coisa nova, né, cara? O cenário tá diferente. É... tem coisas novas nos cenários também que a gente pode usar a nosso favor, né? Tem muita coisa nova, no geral, né? E tô muito louco pra conhecer o jogo por completo, pra ver como é que vai ser as batalhas contra os chefes, né? Contra o The Big G's, né? O grandalhão lá. Contra o Saddler, contra o Salazar. O Del Lago, o gigante lá. A gente viu o cachorrinho morto lá, mano. Mas eu não acredito que é o cachorrinho que ajuda a gente a matar o gigante. Porque não faz sentido, mano. Não faz sentido. Eles não iam fazer isso com a gente. E, mano, tô empolgado no geral, cara, pra ver tudo. Pra ver tudo que esse jogo vai oferecer pra gente aí. Toda essa reimaginação do jogo, né? Vai ser muito foda. E vai ser muito foda ainda, em dobro, porque tá dublado em português. E eu gostei da dublagem, cara. A voz do Leon tá muito legal. Vamos ver como é que vai ser a voz dos outros personagens, né? Que vão vir por adiante. Né, tanto dos chefes, como eu já falei aqui, como também dos companheiros, né? A Ashley, a Ada, o Luis. Também vai aparecer o Krauser aí, né? A gente teve até um comecinho ali da... antes da gente começar a jogar, teve uma cena do Leon treinando com o Krauser, que foi muito legal de ver. E... bom, no geral é isso aí, rapaziada. É... logo logo vai lançar o jogo aí. E assim que eu conseguir o acesso do jogo, eu vou trazer a série aqui pra vocês, beleza? Pode ser que demore um pouco, mas eu vou trazer, beleza? Obrigado aí a todo mundo que acompanhou essa demo aí. É, deixa nos comentários, cara, o que você achou dessa demo do jogo. Se você jogou, se você tá vendo pela primeira vez aqui no canal, deixa seu feedback aí embaixo. E é isso aí, cara. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa o sininho quando eu postar mais vídeos, vocês receberem notificações. Compartilha o canal com seus amigos, a gente tá quase batendo 2 mil inscritos. E se vocês gostaram desse formato de vídeo aqui com o Facecam, posso trazer mais, então deixa nos comentários aí também seu feedback. E obrigado aí por ter acompanhado esse vídeo aqui junto comigo, essa experiência da demo do Resident Evil 4 Remake Chainsaw Mall Demo. É isso aí, rapaziada. Valeu aí, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, falou aí. Fui. Não consigo colocar a mão porque vocês estão longe. Mas, tamo junto.